E na hora. Você me vira a cabeça, me tira do sério, destrói os planos que um dia eu fiz pra mim, me faz pensar por que a vida é assim. Eu sempre vou e volto pros teus braços. Você não me quer de verdade. No fundo eu sou tua vaidade. Eu vivo seguindo teus passos. Eu sempre estou preso em teus laços. É só você chamar que eu vou. Você não vai embora de vez, porque não me liberta dessa paixão. Por quê? Você não diz que não me quer mais, que não deixa livre o meu coração. Mas tem que me prender, tem que seduzir, só pra me deixar louca por você, só pra ter alguém que vive sempre ao seu dispor, por um segundo de amor. Que faz? Mas tem que me prender, tem que seduzir, só pra me deixar louca por você, só pra ter alguém que vive sempre ao seu dispor, por um segundo de amor. Puta que pariu, né? Você não me quer de verdade. No fundo eu sou. Fale o que foi que aconteceu ontem. Eu vivo Eu te matando 3 vezes com 100 de vida. Eu sempre estou preso em teus laços. É só você chamar que eu vou. Passei foi o rodo, menino. Porque você não vai embora, que não me liberta dessa paixão. Por quê? Não assistam vocês, vai ter final feliz. Vai ter meu pé e meu Uber. Esse aí veio 10 conto, tá de Uber agora, Paulo. E é de onde? Agora eu vou de Uber. Tem que seduzir, só pra me deixar louca por você. Ei, bateu uma foto, né? Lembro. Quanto foi? 80 foi? Teu cu. Mas por que tu jogou com CPF? Tu não tem CPF não, cara? É pra sacar? Não, moleque, é porque ela já tinha usado tudinho.